da sorte. Valendo, vai, Gil. Vai, ó. Aonde você abaixar? Aonde você abaixar? Parou? Parou? O que, que é? Mano. Vai, tava fora do prato. Você acha que tava mais perto do dinheiro ou tava mais perto da palha? Oh, toma. Toma, nem grita. Toma, não grita. Só um. Tá tudo bem, respira. Respira, mostra pro povo. Esteira da sorte, vai. Valendo, hein? Pode tirar. Ah, meu Deus. Pode tirar. Vai engolir salsicha. Vocês inverteram as coisas. Vocês inverteram. Mas é óbvio. Você acha que o quê? Tá na Disney? Olha pra minha cara. Vai comer duas de uma vez. Não, é uma só, velho. É uma só. Não. Ô, você quase me matou aqui, asfixiado. Não tinha que ter a salsicha na boca. Ai, que gostoso. Você não gosta de salsicha? Vai ver. Nossa. Esteira da sorte, valendo. Vamos. Ó, aonde você abaixar, é lei, hein? Aonde você abaixar. Ó, oh, parou! Salsichão! Ai, irmão, agora nem que eu tô segurando, não sei o que você deixou fazer. E sua boca aberta olhando pra mim? Vai! Nossa, essa aí tá, eu acho que tá estragada. Vai, manda bala! Não, eu sou a que mais me ferrei até agora. Vocês estão comendo salsicha, vocês gostam de salsicha? Vai! Esteira da sorte, vai! Vambora! Parou! Revele a sua velha e chupe seu limão. Morde chupando. Nossa, que delícia. Vambora. Se a vida te dá limão, o que você faz? Chupa. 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 Nossa, olha a cara da Lida já. Vai. Próximo. Esteira da sorte, vai. Não vai ser sorte coisa nenhuma. Eu não vou mais ficar aqui no começo, porque eu sei que a galera deixa ruim no começo. Vai indo. Irmão, você não pode parar a esteira. Ele não parou. Porque, irmão, eu sinto na minha perna. Não tem como você provar que você parou. Eu sei que você parou. Pode voltar. Não precisa ser pego tão rápido. Na minha honestidade. Vai. Até no jogo eu tento roubar, não dá certo. Cortar, é só incompetência, né? Esteira da sorte, vai. Vai passando a esteira da sorte. E vai ser... pode tirar. Não, mas ô, como que a esteira foi tanto e chegou só no segundo? Não é ovada, eu escolho se é ovada ou se eu como. Você tem nojento de casca agora, pra você comer a uva, você tipo casca. Ele come isso todo dia de manhã, você acha que isso é ruim pra ele? Nossa, isso daí não vale. Isso não vale, ele é bodybuilder, entendeu? Ele come ovo todo dia, toda hora. Esteira da sorte, vai. Vai, vamos ver como é que tá essa sorte aí. Vai. Bora! Pegue nele! Escolhe! Na cabeça ou você vai virar? É um dos dois. Não, a decisão é sua. Não tem que pensar, irmão. Você não é barulho? É papum! Pense sua... Isso é homem! Sujeito homem! Tá doendo. Nossa, mas você que se estourou aí. Essa culpa não é minha. Esteira da sorte, valendo! Bora, olha a esteirinha. Ah, nossa, que... Porra, mano. Eu mereço, olha pra mim, olha a minha situação, vou ter que tomar banho. Mas a gente armou, ó, tinha logo duas de 100 aqui, a gente tava precisando do seu bem. Vocês armaram? Olha isso, olha como é desolha, olha o meu bem. Nossa, firmeza. Esteira da sorte, agora vai! Agora vocês vão ver, eu aprendi que a paciência tá sendo o mal do homem, então a gente tem que deixar passar. Isso, muito bom, pode tirar. O que que era? Pimenta. Olha só! Os caras chegam pra mim na hora de arrumar! Vai um pouco pro final, a gente não chega no final. Nossa, vocês são os pilantras, eu armo pra você ganhar dinheiro, olha o que que você faz, firmeza, ó. 10 segundos, pelo menos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 15, 16. Esteira da sorte, vambora, vai, mete-lhe pau. Nossa, puta, passou a nota de 100 já. Puta. Já era. É o Gil Ken Little. Agora abre. Agora o ovo te chama, irmão. Ele quer voltar pra sua cloaca. Eu fui a pessoa que mais ferrou nesse teste. Igual. Já engoli. Eu vou Esteira da sorte. Valeu, Gil. Vamos.
Vai, vai. Ai, ui. Ah, opa. Você é igual o Juliano, B. Você gosta de repetir o mesmo prato. Ah, não. É o mesmo prato. Calma, ó. Eu vou ser justo com a Lívia. Vamos tinha dado uma lambiscada já. Ó. Eu já tinha dado uma mordida. Ó, vou cortar. Mostra como é uma máquina de espremer limão. Mostra lá. Mostra que esse limão não é nada pra você. Você não é limãozinho? Cala a boca! Lívia, Lívia Mon? Lívia Mon? Hein? Você não é o Lívia? É, limonada sul. Chega! Olha, limonada rondonês. Vai. Ah! Esteira da sorte! Vai, neném. Vai que agora você vai se ferrar. Levanta um pouquinho a mão. Isso. Isso. Muito bom. Não. Ah, não o quê? Não, não, não. Vamos! Vamos! Jesus é forte, grande e sagrado. Mas, galera, o vídeo acabou. Que isso? Até a próxima semana, sim, galera. Vai! Você, me... você é o único que tá você lindo. É o último, filhão. Você pode é sentar. Tá não, não, não. Cabeça senta, de senta, ovo. Senta! Senta, cabeça é, de ovo. É, vai. É por isso que você atraiu. Você fica tentando se representar nele. Vai, sim. Esteira da sorte. Vai, Gil. Vamos ver como é que tá essa sorte aí. Não, filho. Ah, ô, filhão. Você vai ter que sentar onde? Primeiro que assim, você tinha que deixar aqui, ó. Que aqui é a esteira, tá? Esteira da sorte. Vai, vamos lá, Juliano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Isso. Ah, não, não. Aqui, ó. Uma pequenininha. Uma pequenininha. Não, não, não. Dormir. Ó, 15 segundos. Mastiga, nem tá valendo que você não tá mastigando. 3. Se você parar, 4, não tá valendo. 5. Você 8, não me crack. 9. 10. 11. 12. 13. Mas eu não achei que ele fosse acatar. Eu não sei porque que ele acatou do nada. Tá bem aí, cara. Nossa, essa semente é osso, né? Nossa, olha a boca dele, mano. Então, pera, eu ganhei dinheiro. Você ganhou dinheiro? Ganhei. É isso. Cara, eu ganhei pimenta. Ovo. E salsicha. Ovo. Uma boa refeição. Uma boa refeição, você não precisa nem jantar.